Dum, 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 dum. Penteando meu cabelo, eu vou penteando. Ah, fala galera, beleza? Tô trazendo aqui pra vocês mais um vídeo. E esse vídeo aqui é um vídeo, como se diz? Eu esqueci como é que se diz. Um vídeo diferenciado, é aquele jogo lá. E minha internet tá lenta pra caralho. Esse jogo aqui, galera, só pega com internet, pra quem não sabe aí, que é novo no canal. Eu vou ter que usar a metralhadora. Eu vou jogar num jogo rápido. Espero que seja uma sala boa. Porque moleque doido. Caralho, porra do caralho do cuzão. Porra, caralho. Moleque doido. Vocês são moleques ou são, né? Eu acho que vocês não são aquela parte do final não, né? Pois é. Ai, caralho. Porra, velho. Caralho, tio. Deus, mas eu não aguento. Bom, galera, se tiver pegando som aí, deve estar de boa o som. Deixa eu aumentar aqui. É porque eu tô achando, se tiver pegando som aí de boa, deixa nos comentários, porque eu tava achando que era o fone, galera. Fone de ouvido dessa porcaria aqui não pega. Inicializando. Boa, garota. Automático, galera. Você sempre apertem no automático. Por quê? Porque é mais da hora. É lindo automático. Tu tá ligado, galera? Vocês estão ligados? Que é hardcore, ó. Que eu sei que tem gente aqui, ó. Oh, não, né? Ou eu esteja no jogo sozinho. Fez um retardado. Galera, infelizmente eu tô no jogo sozinho. Eu não sei como é que eu vou sobreviver aqui porque se tiver pegando isso de boa aí, ó, vou atirar aqui pra vocês, ó. Tá pegando isso de boa? Então, galera, esse vídeo aqui só foi pra mesmo avisar, pra ver se tava prestando. Enfim, se tiver prestando, deixa nos comentários. Caralho, velho, meu vontade de tomar isso, tá ligado? Então é isso aí, galera. Deixa aquele like aí sinistro só para avisar se você tava pegando mesmo. Se eu escolher esse jogo aqui, tá ligado? Então é isso aí, galera. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos. E é nóis. E meu primo quer jogar comigo agora gameplay vida louca. Então, falou, valeu, tchau, tchau. E eu fui.